não gostei de um clássico. E agora? Essa é uma das coisas que mais aterroriza as pessoas em geral, né, quando se trata de ler um livro clássico e não conseguir se relacionar afetivamente com ele e mais ainda de falar sobre isso publicamente, falar sobre isso na internet. Então, pensando nessas questões, hoje eu vim dividir com vocês como eu penso, né, sobre isso, como eu me relaciono com livros clássicos e o que eu faço quando eu não gosto de um livro clássico. Logo depois da vinheta a gente começa esse papo. Acho que uma das primeiras coisas que eu preciso Esclarecer aqui para vocês é que eu sou formada em letras, português, espanhol e respectivas literaturas pela Universidade Federal do Pampa, porque assim, sempre tem aquelas pessoas que vêm dizer, mas quem é tu para falar sobre isso? Ou da onde tu tirou essa informação? Tipo, querendo certificação da minha opinião pública, sabe? Enfim, eu sou formada em letras e eu fui praticamente treinada para analisar livros. Então, eu tenho uma série de mecanismos que já são automáticos para mim e que funcionam sempre que eu leio alguma coisa. E eu não consigo me desligar desses mecanismos, né? Então, é por isso que eu faço vários critérios de avaliação dos livros e não tem como ser. Diferente por conta da minha formação mesmo, da minha prática de leitura que tem a ver com a prática que eu aprendi dentro da faculdade, né? então eu não consigo é, dissociar essas coisas, tá? Mas é, essa é uma opinião também que eu vou dar aqui para vocês baseada na minha vida de leitora, porque são coisas diferentes, a parte técnica da parte é afetiva, né? Então eu vou emitir opiniões aqui para vocês. E opiniões são sempre subjetivas, tá, gente? Não significa que a gente precisa deixar de ser amigos, não significa que vocês se sentem diferente, precisam é, ficar é, com raiva do que eu vou falar aqui. É simplesmente um vídeo em que eu vou falar sobre os meus critérios de avaliação e também falar. Sobre uma coisa que poucas pessoas falam na internet, que é colocar o dedo na ferida dos clássicos, né? Que geralmente as pessoas evitam falar e têm medo, etc. e tal, tá bom? Tá tudo certo. A gente pode se relacionar de formas diferentes com os livros e aqui eu vou compartilhar a forma como eu me relaciono com eles. Mas antes de mais nada, está chegando agora no canal, seja muito bem-vindo, muito obrigada pela companhia. Aproveite para dar uma olhadinha no conteúdo que eu produzo por aqui e se gostar se inscreva porque isso é muito importante. Deixa o joinha nesse vídeo e compartilha com quem também gosta de ler porque isso ajuda muito na divulgação e no crescimento do canal. Também dá uma conferida aqui embaixo na caixa de descrição do vídeo porque é nesse lugar onde eu deixo Várias informações importantes sobre aquilo que eu estou falando, algumas referências, os livros que eu citei e outras coisinhas mais, como os links para apoiar o meu canal, para apoiar o meu trabalho. O link do Clube Lê Latinos, que é o meu clube de leitura exclusivo para literatura latino-americana, e também o Clube da Jéssica, que é o clube de apoiadores do canal, onde a gente lê literatura brasileira. E é isso, gente. Eu vou começar a conversar aqui com vocês e eu vou fazer algumas citações também teóricas com base num dos livros que eu mais gosto da teoria literária e que eu já recomendei várias vezes aqui para vocês que é o Por que estudar literatura do Vincent Juve. Esse livro também é base de um dos meus cursos de literatura. Eu dou um curso livre que se chama Introdução aos Estudos Literários, e esse tema que eu vou tratar aqui eu já tratei várias vezes com os alunos, então quem já fez essas aulas sabe do que eu estou falando. Mas de qualquer forma eu vou trazer também os trechos que eu acho que ajudam a gente a pensar. Sobre esse tema, e a referência vai estar aqui embaixo também para vocês. Falar de um livro clássico, ou melhor, falar que não gostou do um livro clássico, é uma coisa que é um tabu na internet é um tabu para muitos leitores. Porque tem vários motivos para fazer com que a gente idolatre os livros, né? Em primeiro lugar, acho que tem essa relação de hipervalorização do livro, do objeto livro, da literatura em si, em que a literatura seria uma arte superior e que a gente não poderia falar mal dela, né? Então tem toda essa questão do livro escrito, do poder da escrita, do valor do autor, que acaba afetando as nossas opiniões. E eu já falei várias vezes sobre isso aqui também no canal, em, em alguns momentos em que eu dei opiniões negativas sobre livros consagrados, né? Mas para além disso, para além de toda essa pressão que existe em cima do objeto livro, em cima da literatura, existe também uma coisa que é o valor coletivo, o valor social das obras. Então acontece muito, né, entre os leitores de ver que se um livro é muito bem comentado pela maioria dos leitores e se a gente não gostou dele, é porque a gente leu errado, porque se tem uma maioria que está gostando e a gente não está gostando, certamente a gente é que está errado nessa história. Só que isso não tem fundamento, porque cada livro se relaciona com a gente de uma forma diferente. Vários leitores vão ter opiniões diversas sobre um mesmo livro, porque essa é a, essa é a forma como o jogo acontece. O livro bate na gente de uma determinada forma, com base naquilo que a gente já viveu, naquilo que a gente já leu e tá tudo certo, né? Então, é, por, por causa dessa pressão que existe, social e coletiva, a gente muitas vezes se sente é, com medo de falar sobre uma coisa que vai contra essa opinião popular, contra essa opinião que é da maioria, né? Especialmente é, quando a gente tá na internet. Mas eu, por causa de várias coisinhas que eu estudei, eu acabo não tendo esse medo de falar que eu não gostei do livro, porque que eu sei que os livros eles vão se relacionar com a gente desse jeito, né? Vai ter livro que a gente vai adorar e vai ter livro que a gente não vai adorar mesmo que ele seja muito bem escrito. Isso tem a ver com o valor do livro. Esse valor que a gente dá para o texto. E o valor, o valor estético, o valor da obra de arte, ele é muito relativo. Ele vai precisar, claro, de um respaldo social para acontecer. Mas a gente pode se relacionar com as obras de arte em geral e com os livros também, pelo menos de duas grandes formas. O valor que a gente dá para o livro pode se dar por duas relações diferentes. Uma delas é a relação estética e a outra é a relação artística. Eu vou explicar para vocês como isso acontece? Essas minhas falas desse momento aqui de teoria estão baseadas no livro do Juve, tá? É como ele define e eu também faço coro a ele. Então, é, para a gente pensar o valor, eu falei para vocês que o valor é muito coletivo, né? Tem essa coisa do valor de que toda uma sociedade está falando, então a gente pode se agarrar a esse valor dado pela coletividade. Mas não é só isso que influencia no valor que a gente dá a uma leitura. A gente pode se relacionar com o livro então de duas grandes formas, pelo menos, não, não são as únicas, mas em dois grandes âmbitos: que são o âmbito estético, que é a parte técnica da feitura do livro, a parte em que a gente observa como aquela história foi construída, como aquela narrativa se deu, como os personagens apareceram, né? todas essas partes mais técnicas mesmo ficam dentro da relação estética que a gente tem com a obra. E a gente pode também se relacionar com o livro de uma forma artística. E aí, nessa parte artística, é quando entra essas coisas do gostei, não gostei, né? Ah, achei bom, achei ruim, porque é a forma como o livro bateu afetivamente na gente. Existem vários processos de leitura, mas dentre todos esses processos que fazem, é, que acontecem enquanto a gente está lendo, o que mais acaba valendo é a parte afetiva, né? ou seja, o amor que a gente tem pela leitura, de um modo geral, falando bem, bem simples aqui com vocês. Então, temos essas duas grandes relações, a estética e a artística. E elas não necessariamente precisam andar juntas. Então, acontece muitas vezes da gente é, gostar muito de um livro. E ele não ser super valorizado, por exemplo, dentro dos critérios estéticos. E acontece também o contrário de um livro ser super bem avaliado esteticamente, mas não tocar a gente em nenhum âmbito afetivo. Isso é super normal. E é por isso quando a gente entende que existem esses dois níveis de relação que a gente se tranquiliza na hora de opinar sobre um livro, porque tá tudo bem. São coisas diferentes e elas não precisam andar juntas. Eu vou trazer aqui para vocês. Vou citar um trecho. Vou ficar olhando para o computador que é onde está escrito tudo isso sobre o valor estético e o artístico. O juízo Diz o seguinte. Quando se diz que uma obra é bela, o que se está dizendo é que ela simplesmente nos agrada. Podemos, é óbvio, nos interessar por uma obra de arte em razão de suas propriedades objetivas, como por exemplo a sua temática, a sua identidade genérica, suas apostas explícitas ou implícitas, etc. Mas esse tipo de atenção não afeta o juízo estético que se fará dela. Um texto pode nos interessar sem nos agradar. Logo, há sentido em distinguir radicalmente a relação estética da relação artística. E aí ele começa a usar a palavra estética como aquilo que remete ao sentimento do belo e a palavra artística como aquilo que designa a nossa relação com a obra de arte. E essa relação não apenas não se limita ao sentimento do belo. Como talvez nem tenha necessidade dele. Então essa parte artística seria muito mais independente, muito mais subjetiva. Tá? Bom, então distinguidos aqui os valores é, estéticos e artísticos, acho que a gente pode passar para uma explicação que talvez faça ainda mais sentido para vocês, trocando algumas palavras. Eu gosto muito como o Juve explica isso, trazendo dois verbos bem comuns da nossa linguagem: o verbo amar e o verbo respeitar. A gente pode amar um livro e pode ao mesmo tempo não respeitar esse livro. Como assim? Porque esse respeito ele se dá pela avaliação estética que a gente faz da história. E às vezes o livro não tem essa parte estética muito trabalhada. Ou seja, naquela feitura do texto ele não trabalhou tanto, ele não se preocupou tanto com a linguagem, ele não se preocupou tanto com a construção dos personagens, por exemplo. Então ele não tem esse valor estético super alto, mas ele conversa com a gente, e aí isso acaba pesando e muito na nossa avaliação, né? então a gente pode amar um livro e não respeitar ao mesmo tempo a gente pode amar e respeitar, esse é o caso em que eu dou um coraçãozinho para o livro nas minhas avaliações lá no Scoob por exemplo, é quando eu respeito a estética dele, eu respeito todo o processo de criação dele, acho que foi genial e também gosto muito do enredo e a gente pode respeitar mas não amar e aí, gente, é quando a gente percebe a construção do livro, sabe que ele foi muito bem trabalhado ali, que teve toda uma preocupação com o formato, como essa história se deu, mas o livro não tocou. Então, só para recapitular, é possível amar sem respeitar? É possível amar e respeitar? E é possível respeitar, mas não amar, tá? É, e tá tudo certo, tá tudo dentro dessa programação que o texto faz e que vai bater em cada leitor de uma forma diferente. Eu acho isso tão libertador, eu acho isso tão sensacional que eu não podia deixar de compartilhar com vocês esse tipo de pensamento, porque eu acho que isso faz com que a gente fique mais leve quando a gente vai fazer os nossos comentários de leitura. Eu respeito a obra, mas eu não amo essa obra. Ou eu amo essa obra, embora eu saiba que ela não é perfeita. E assim por diante. E é por isso que muitas vezes um livro clássico a gente acaba não gostando tanto dele. A gente entende o valor que ele teve, mas acaba não deixando ele entrar na lista dos favoritos porque ele não bateu, não tocou na parte afetiva, que é a parte que mais nos importa no final das contas. Dentro de todo esse processo, né, o que vai contar mais sempre é a afetividade. E essa afetividade ela se dá por diversos motivos. Pode ser coisas assim muito subjetivas, como, por exemplo, o momento que a gente está lendo, aquele tema que nos tocou no momento certo, e isso faz com que o livro cresça horrores. Então, esses critérios são difíceis de avaliar. A gente só sabe dizer que é amor, né? Mas tá tudo certo também, tudo dentro dessa dessa ideia de que o texto ele vai afetar em, em níveis e lugares diferentes da gente. Eu trouxe alguns exemplos de livros para vocês, que são livros clássicos e que eu simplesmente não achei tudo isso, o livro não me mexeu, não, não me tocou, não fez com que eu um, amasse e achasse que ele era incrível e diferenciado de outros, né? E aí começa a polêmica para algumas pessoas que não conseguem fazer essa separação. Para mim, não tem polêmica nenhuma. Então, eu vou comentar com vocês desses três clássicos. O primeiro que me causou isso, de eu pensar, meu Deus, esse livro é super estimado pelas pessoas e para mim não fez a menor diferença. É o grande Gatsby. Eu sei, é o livro favorito de muita gente e tudo bem, que, que bom, né? Porque isso é, mostra o poder da escrita do Fitzgerald. Mas para mim é apenas um livro bem escrito. Ele não tem quase marcação. Aqui eu, eu citei, eu destaquei dois trechos dele e são trechos que tem umas frases mais ou menos bonitas e que também não são tudo isso. E eu fiquei muito reflexiva na época que eu li. Porque eu pensei, eu esperei tanto tempo para ler esse livro e era só isso, era só isso. Eu vi o filme também, não achei grande coisa. Esse é um livro que fala é, da época de ouro dos Estados Unidos, né, dos novos ricos e tudo mais. E assim, gente, não me pegou pelo enredo, não me pegou pela forma narrativa, não me pegou pela linguagem. Então, ele simplesmente não fez diferença na minha vida. O Fitzgerald vai sofrer com isso? Claro que não. Alguém vai sofrer com isso? Isso interfere na vida de outros leitores? Claro que não. Então por que não falar sobre isso? Por que não avaliar os livros, né? Se a gente sabe que eles têm essa, essa diferenciação em cada leitor. Outro livro que me aconteceu a mesma coisa, e eu já não tenho ele aqui porque eu passei pra frente, foi o Classicasso, Deserto dos Tártaros. Ele foi enviado na Teg Curadoria há alguns anos, e eu lembro que na época estava é, comentando muito sobre esse livro. Um pouco antes também, já tinham comentado, várias pessoas aqui no Booktube falam muito bem desse livro, que, que trouxe grandes reflexões, e para mim ele é um livro que se resolve em 50 páginas e que não precisaria ter mais aquelas 150 que ele tem. Porque, para mim, todo a, a, o desenvolvimento do texto já ficou muito claro e, e já deu a ideia de repetição que ele queria logo no começo. O Deserto dos Tartaros, para quem não sabe, é um livro que fala da espera e da inação de uma personagem que fica por muito tempo esperando que algo de diferente aconteça e esse algo não vem mas não vem porque ele não se mexe. Mas ele acha que deveria chegar a essa coisa. Então, a ideia é muito clara, a ideia é muito interessante, filosoficamente falando, né? A gente vai ficar numa posição passiva ou vai fazer um negócio acontecer? Mas ele fica 200 páginas nisso. E por mais que seja parte da construção narrativa, que eu entendo, né, pensando, analisando o livro esteticamente, eu sei que essa era justamente a ideia do cara, mas não bateu, Para mim não precisava. Então, é, na parte afetiva ele não me conquistou, na parte de desenvolvimento da ambientação também, eu achei que ele poderia ser feito de outra forma. É claro que isso é uma, é uma avaliação assim, tipo. É, anacrônica, mas para mim esse livro ganharia muito se ele tivesse 120 páginas em vez de 200, por exemplo, né? 200 páginas. E aí acaba que eu não gostei do livro, eu achei que o livro é, é muito chato. E como é que eu vou falar que o Deserto dos Tartars é muito chato, né? Na frente de todo mundo aqui no YouTube? <laughs> Porque justamente eu sei que eu não sou obrigada a gostar, né? Enfim. E o um outro livro, por último, que foi, que me despertou essa sensação, é um clássico brasileiro. E aí entra a polêmica. Eu li recentemente O Lavor Arcaica, do Raduan Nassar, que é um dos livros mais bem cotados da nossa literatura. Todo mundo idolatra a produção literária do Raduan, que escreveu pouca coisa, né, e, e marcou muito uma geração. E eu acabei de ler esse livro. Eu estava preparada, preparadíssima, para amar ele. E não amei. Não amei. Por Porque... Porque o enredo não me pegou. Eu percebo toda a construção desse livro, o trabalho com a linguagem, o cuidado do Raduan com cada palavra, as referências bíblicas que ele tem, a, o dedo na ferida de vários mitos que até hoje influenciam a vida da gente, né? enfim, o pecado original, várias outras coisas. Ele trata de vários temas tabus e nada disso me incomodou. O tema tabu não me incomodou. O que me incomodou foi a repetição dessa história, porque para mim tratar desses temas já não é mais interessante hoje em dia. Isso me acontece com certa frequência. Me aconteceu, por exemplo, com a Mulher Ruiva, que era uma história baseada na, na, no complexo de Édipo, né? Para mim, isso já deu, já, já deu o que tinha que dar. E acaba que eu não, não gosto tanto do livro. Eu olho para ele, ele tem frases bonitas, ele tem alguns capítulos muito interessantes. Mas não bastou para eu dizer que esse é um livro da minha vida. Ele é um livro muito bem escrito. Mas eu não gostei tanto assim dele. E tá tudo bem também, né? E, gente, eu não gostei exclusivamente por conta desse enredo altamente é, bíblico, altamente é, dentro dos mitos católicos, por exemplo, isso não me chama mais atenção. Não é que eu não perceba a construção dele, não é que ele seja mal escrito, não é que o livro seja ruim. Eu acho que ele não me traz. Temas novos, ele não me traz nada que eu já não tivesse visto antes. E aí o livro perde o interesse. É mais ou menos desse jeito que eu vou me relacionando com os livros, né? Pensando no, no formato como ele é contado, na forma narrativa, pensando na construção dos, dos ambientes, na construção dos personagens, pensando também é, em, em como esse livro. Me desperta a atenção para os temas. Se a gente vai pensar em categorias, né, para eu poder ilustrar melhor para vocês como são os meus critérios de avaliação, o primeiro deles é o tema. O tema é inédito? Bom, pode ser e pode não ser. É, dependendo da forma como ele é tratado, ele pode ser um tema já batido, mas que ainda assim me interessa. Então, isso vai, vai afetar também a minha leitura. Se o tema já, para mim, né? Se para mim o tema já foi tratado de diversos modos e eu já não aguento mais ver sobre ele, eu vou gostar um pouco menos do livro. Um outro critério é o trabalho com a linguagem. Sendo a literatura essa arte da linguagem, eu gosto de ver um livro bem construído. Não é que ele, todo livro precise ser é, super trabalhado em termos é, de, de texto, mas se for bem trabalhado, melhor. Então, esse é um dos fatores mais importantes para mim, assim, a forma como a história é contada, as palavras que são escolhidas para isso. Outro critério fundamental é a construção dos personagens, porque não adianta nada ter um tema bom, ter uma linguagem bonita, mas os personagens não serem bem construídos, serem personagens é, planos, personagens que não têm verossimilhança. Isso tudo acaba me afetando. Me afetou muito, por exemplo, dentro do Lavoro Arcaica, porque para mim o personagem ele não se sustenta. Mas, enfim, isso é um outro tema que eu posso tratar mais adiante. Então, os personagens para mim são muito importantes. E por fim, a narrativa, a forma como a história se apresenta. Se ela é contada de forma fragmentada, se ela é contada de forma linear, não tenho preferência por uma ou outra, eu gosto dos dois tipos, mas ela precisa é, conversar muito com o enredo. Para o meu gosto. Né? Quanto mais a forma narrativa conversa com o enredo, melhor. E aí eu vou perceber como os capítulos são estruturados, é, como, é, como a linha narrativa se constrói, se tem um, uma liga do começo ao fim, isso tudo favorece a minha avaliação do livro. Resumindo, um tema importa muito para mim, a linguagem importa demais, a construção dos personagens importa e muito e por fim a forma narrativa. Esses são os critérios que eu uso para avaliar os livros e é por isso, por exemplo, que eu me dou ao direito de dar uma quatro, quatro estrelas para esse livro e não cinco estrelas só porque todo mundo quase todo mundo adora ele não é por isso que eu vou dizer que para mim ele é um livro perfeito esses critérios são subjetivos esses critérios são pessoais e intransferíveis mas é, eu não não me abstenho de Compartilhar com vocês esses critérios, porque eu acho que a literatura e a prática da leitura vai dando para a gente um repertório muito interessante e a gente avalia os livros com base no repertório que a gente tem. Então, é, quando a gente observa, quando a gente olha para um livro, comparando ele com todos os outros que a gente já leu, pensando né, na forma de construção de todos os outros, a gente consegue nivelar, a gente consegue balancear. Né, e isso dá também uma. Um nível mais interessante para a nossa régua de avaliação. E é isso, gente. É isso que eu queria trazer aqui para vocês hoje, para a gente pensar na forma como a gente avalia as nossas leituras. Eu acho sempre muito positivo que a gente tenha opiniões divergentes, que a gente consiga observar o livro e analisar é, de formas diferentes, porque se a gente fica só concordando entre nós aqui também, tá, entre o público do canal, entre mim e vocês, se a gente fica só concordando também, alguma coisa não tá muito bem, porque a literatura proporciona justamente essa diversidade de pensamento, ela deveria estar proporcionando a diversidade de, de pensamento, né, e se a gente é, tende a só concordar, isso fica muito chato, fica, não, não tem nenhum embate, não tem nenhuma contraposição, não tem nenhum jogo de ideias. É como ir num encontro literário em que todo mundo gostou do livro, ninguém tem nada para acrescentar sobre ele que seja diferente do pensamento da maioria. Né? Isso é, de certa forma, empobrecedor. A gente pode gostar assim de muitos livros e ter um gosto parecido, mas é sempre importante, para mim é mais importante, que a gente tenha critérios de avaliação e que esses critérios não sejam basados em, em ideias coletivas, que a gente possa ter uma liberdade para analisar e perceber que alguns livros são melhores que outros, que alguns livros nos tocam mais do que outros e especialmente entender por que, que às vezes, a gente respeita mas não ama. E às vezes a gente ama, mas não respeita e que tá tudo bem em todos esses níveis do jogo da leitura. Eu vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado do vídeo e que vocês comentem também aqui embaixo como vocês se relacionam com o objeto livro, como vocês se relacionam na hora de avaliar um livro. Se vocês já tinham pensado na diferenciação entre valor estético e valor artístico, se isso foi útil para vocês também, se vocês gostaram da ideia ou não. Vamos continuar a nos comentários, porque essa é sempre a melhor parte. Muito obrigada pela companhia! Até o final do vídeo e a gente se vê no próximo!